take off. Ai, que linda! The home point has been updated. Please check it on the map. Nossa, olha. Nossa, que coisa linda. Fica vermelho, mas tá vermelho, né? Tem aqui mais longe pra parecer mais a... Atrás que eu quero aquilo lá. Nossa, que linda. Que linda. Faz foto, Campa. Faz foto. Olha aqui, vídeo. Cadê você? Aqui? Não. Pra trás, pra trás, pra trás. Ali é o convencional, né? É. Então, peraí, vamos subir aqui. Nossa, que imagem. Ai, que coisa linda! É difícil de escolher, viu, Campa? Eita, tá ventando. Nossa, Mila! Uau! Putz! Uau! Qual que é a resolução com essa máquina? Deixa eu ver aqui. 4K. Cadê ele? Ah, tá longe, tá a 300 metros de distância. Ixi, tá muito longe. Que isso, meu. Não, mas é. Sai daqui, bicho. Que isso. A torre aqui, né? Que é, isso, meu. Que vermelho é esse? Lugar melhor no ar. Ah, eu acho lindo esses retornos, contornos. Ah, apareceu a fonte. Mas a... Ah, não. Não dá pra ver. Não dá pra ver, né? Porque tá longe. É. Tá bonita a fonte. Asma. Ó. Linda. Agora uau. Vamos subir pra ver o que, que vai acontecer. Seguir sem perder a torre. Chega mais perto da torre. Metros. É, não dá pra pegar a fonte e o horizonte. Fica um clarão, né, Campa? Tem que escolher o que, que a gente quer. Vamos fazer depois da torre? Então vamos ver. Vou passar em cima da torre. Olha ele lá, ó. Ai, grande. Vamos tirar uma foto. Cara, que lindo que tá esse horário, Mila. Nossa. Vamos apontar a torre e vamos passar em cima dela. Só que eu acho que ele tem que subir mais, né? Será que ele vai passar em cima da torre? Ah, tá acima da torre. Ah, eu acho
acho que depois da torre, será que vai ficar bonito? Não, não tô vendo graça, né, Campa? Vamos mais lá pra frente, talvez. Passou pela torre agora. Passou? Passou. Vamos tirar uma foto lá de cima? Indicar a torre. Aqui a torre, Mila. Tô em cima da torre. Oh, você viu como as fontes ficam um flash branco, né? Cara, que esse vermelho atrás tá bonito, hein? Tá. É, mas eu acho que agora... Do lado direito tá um pouco escuro, né, Campo? O que vai ficar bonito é quando ele passar desse vão aqui, ó, escuro. É, que é a feira, né? E vamos virar pra esplanada. Nossa, que lindo. Tô bem centralizado, peraí. Nossa, eu tenho que ir pra lá e virar. Aí. É, agora acho que eu tô mais centralizado. Se você descer um pouquinho e pegar ela de frente, pega. Pode ser que fique legal, né? Caramba, velho. Isso parece uma ressonância, uma tomografia. Lindo. E pra você que não conhece Brasília. Olha que lindo, oh, ali, Brasília Shopping. E o Mané? Olha o Mané. Olha o Mané. Nossa. Agora tenta fazer um Mané sem essa mancha preta. Ah, hein? Que vento frio. Tá legal essa do Mané. O problema é que o máximo está lá, né? Ah, as rodas gigantes. Do Parque da Cidade? Aqui, ó. É mesmo. Uau. Nossa Senhora. Agora do lado de lá já era, né? Pô, só. Não dá pra ir mais pra frente pra gente ver como fica a foto mais pra frente da torre? Ah, não, porque... Mais pra cima, né? Outro drone ali. Vem aqui, ó. Tá vendo? Piscando. O céu, cuidado. Acho que é aquele lá de cima. Ixi, tem outro ali também. Pra ver se não é um helicóptero. Acho que é drone. Acho que não tá legal com esse escuro, Campo. É. Pode trazer o drone de volta. A gente também pode fazer amanhã durante o dia. Vou abaixar ele pra passar aqui pertinho da tua. Vou trazer ele mais baixo. Bonita essa foto, Campo. Leva ele lá na janela do restaurante. A gente vê o que, que o povo tá comendo lá.
Vou passar aqui pertinho da torre. Nossa, a gente tá muito alto. Olha onde é o meio da torre lá, que tem o observatório. Tá muito alto. Eu vou passar perto daquele do observatório. Nossa, essa também você conseguiu colocar. Cortou a ponte, né? A torre. Cortou. Eu já tô bem baixo. Vê se consegue só subir um tiquinho pra pegar ela. Ah, não dá, né? Não. Pra pegar ela inteira? É, não. Tá legal. Tem que estar mais longe. Acaba. As vias, né? Ah, agora acabou. É. Mas olha que lindo. Apontar para baixo. Mas eu não tô certinho em cima dela. Ainda mais um pouquinho pra frente. Aí. Agora vamos ver quem tá lá no observatório. Olha ele ali descendo. É, eu acho que não tem ninguém lá não. Não pode mais subir. Ah não, tem umas pessoinhas lá assim, ó. Tem uma galera lá, mira lá. Cadê o Bruno? Tá pertinho deles? Não tá pertinho não. Olha lá, tem uma galera lá. Ah, agora ele tá chegando. Dá um tchau aí, pessoal. É aberto esse observatório? Eu acho que é. Olha, a gente pode vir soltar o drone de lá. E ficar não lá pode. Em cima. Não, não. Lá vem seu filho. Ai, eu quero ver essas fotos. Vão ficar muito legais. Ah, isso aqui fica escuro porque não tem nem o céu. Ê, menino, passeou muito, hein? Vem cá. Conta aqui, onde você foi? Passeou muito, hein, moleque? Dá uma foto aí. Landing.